60 km/h.
64 km/h. Chegou aos 72. Não, é para cá. O vento está quanto? Tens que ir em suporte. Em suporte mundo tu não tens. Okay. Mas o motor está sempre. Se quiseres só acelerar. Sim, mas só que vai queimar mais bateria. Ah, não. Tem que mandar vir para cá já. Senão o gajo não se aguenta. Já lá, olha, aquele contra o vento é capaz de não conseguir vir. O meu tive que pôr em suporte mundo. Vou ver. Este não tem suporte, como sabes. Ué, se eu cair, cai na mata. Está a 120, mas o gajo agora vem a 25 km, não sei se tem bateria que chegue. Quanto é que tens de bateria? Faz a ver o que quer dizer, para lá foi no stand. Mas quanto é que tens de bateria? Tens 61%, foda-se, estás a brincar ou quê? Olha aqui o coisa do home, onde é que ele já está. Sim, calma. E tem, ele vem mais devagar por causa do vento. Vamos lá ver. Agora está a vento de diferença, vou-me afastar. Pode ser que faz tanto. Está a quase 1700 metros de distância. Interrompe, ele já está virado para cá, não está? Interrompe e acelera. Não, pode ser que não. Está um bocadinho já do home, assim, um bocadinho. Ele está virado para cá. Acelera. Deixa lá ver mais um bocadinho. Quanto por cento? Também convém fazer. Ainda quer sacar do Mavic para ver o que é que ele faz, digo eu. Parece que agora está menos vento, a impressão. Eu vou ter batido.
de velocidade agora. Vou para lá. O meu recorde é 70 km com o Mavic, este passou. Foi 78 ou 71, não sei. Vamos a ser filmado. Ah. 600 metros de distância, 3 minutos de voo, 25 km/h. Isto foi só para gastar o resto da bateria. Uma coisa que ele não fez até agora foi desligar a gravação, que era o que ele fazia. Eu desconfio que isso era mau contacto na coisa do cartão. Não é todo o cartão, se calhar. Esta imagem é preto e branco, este aircraft, quando o gajo está longe. Ah, sim. Quando, agora sabe bem, não é? Está aí bem. Estou a ouvir. Está a 300 e tal metros de distância. Low battery warning. É. 3 vezes, para tudo bem. Mas ainda tem aqui o suficiente para coisa, só que esta bateria é antiga. 28%. É antiga? 28% de bateria. Não devia ter feito com esta, este voo longo. Mas, se cair também cai. Desenterrado. Já ouço o carro e vejo o carro na imagem. Come to daddy. Do 24%. O velhote já aí vem. O velhote. O velhote, mas foi. É? Vamos continuar a dizer. Onde é que isso diz gimbal disconnected? Eu já... Não, está a dizer aí agora para não? Não, só diz quando... Naquele menu corrido cá para sim, baixo. Sim, sim. Onde é que ele está? Já mostro. Mas ah, vai ele... É por baixo que está. Parece uma avioneta, caralho. Quando os gajos vêm com este vento... Ai. É mais tempo a viagem do que o voo. 17% de bateria. 7%? 17, 16. Já está aqui o carro, o gás. Ok. Tirando só aqueles que eu peço. Já mostro. Da puta de arames são estes que tu fizeste, meu. Olha o gajo, o que é que estava aqui a dizer? Já regressar sozinho e não sei o quê. Eu já tenho... Vou parar a gravação. Se quiser parar, se não quiser. Arames? Então tu tens as pecinhas, porquê precisaste de arames? É bom ter gravado outra vez. Estou para experimentar agora. Aí até o gimbal todo baboso em cima. Onde é que está? Ali. Isso é a tal cola que eu meti, porque essa chapa amarela está solta, não, não está, e aqui atrás também. A ver se isso interfere de alguma forma na, esta merda a gravar não sei o quê. Nas vibrações da câmara. Pois é que os cabos estão ali um bocado mordidos atrás, pode é. Ser que seja por causa de um cabo daqueles, sabe? Olha, olha. Há qualquer merda. Olha que interferências. Isto não para de gravar. Ah, bom. Olá! Está a gravar outra vez? Olha para mim! Olha para mim!
são sólidas. Espera aí que eu mostro onde é que diz. Olha aqui. Gimbal staple. É isto que eu não sei. Depois pode ligar. Não estava à espera de ser com milhas. Bem, mas olha, eu estou satisfeito com esta merda. É o que interessa. Não pode ter escutado.